Fala, senhores. Estou aqui com uma Saveiro MSI 1.6 16 válvulas. Para começo de conversa, olha o filtro. Olha o corpo borboleta aí. O filtro tava só aqui, ó. Sim. E outra coisa, tá com um barulho estranho no motor. Aí, tipo, se tivesse uma corrente barulhando. Tira a vareta aqui, nível de óleo aqui. Tirar a vareta de óleo para ver a situação do nível. Limpa. Olha aí, o que tem de óleo no motor? Nada. Vamos subir ele aqui pra... Pode subir lá. Tirar o óleo aqui. Tá com um barulho estranho, não sei. Quem conhece aí os motores CHT, quando tá com a corrente de distribuição folgada, barulho parecido com aquele. Vamos tirar o óleo aqui para ver o que tem. Não marcou nada na vareta de nível. Aqui, ó, o cárter aqui já tomou umas pancadas aqui, ó. Tá a impressão que alguma pedra acertou alguma coisa aqui, ó, amassada aqui. Tirar o óleo, ver o que tem, o que vai sair de óleo aqui. Esse recipiente aqui é de 4 litros. Para um motor que leva 4 litros de óleo. Saiu isso aí. Vamos colocar um óleo novo aqui. Que aqui não vai ser trocar não. A única troca que vai ser feita aqui é do filtro aqui. Mas o óleo mesmo vai ser colocar um outro óleo. E o mais incrível, não estava acendendo a luz de óleo. Saiu aqui, ó. Deixa eu ver onde tem a graduação aqui. Aqui, ó, tá dando aqui é meio litro, aqui 1 litro. Deve dar o que aqui? Ainda tá escorrendo um fiozinho, mas muito pouco. Mais ou menos 700 ml de óleo que tinha para um motor que leva 4 litros. Vou parar aqui, senão vai ficar... Eu vou deixar ele escorrer bem aqui. Aí, mas dá pra ver, é só fiozinho de óleo aí. E esse aqui o óleo. Vou parar o vídeo aqui e quando finalizar aqui eu volto. Ok, senhores. Olha o que saiu de óleo da Saveiro aqui. Aqui, ó, é 1 litro aqui. Deve dar aqui mais ou menos 800 ml. Isso para um carro que usa 4 litros. E o que eu fiquei encucado que não acendia a luz de óleo. Esse carro tem computador de bordo. Não mostrei ele aqui. O carro já foi embora. A oficina já está fechada. Tem outros carros aqui, mas ela já foi embora já. Ficou funcionando bom. Parece que não deu problema nenhum no motor não. Mas aí, ó. Pra ver o risco que estava correndo esse motor. Se pegasse uma estrada aí que esse carro aquecesse, com certeza ia dar pane. Sem dúvida nenhuma. Com 800 ml no motor não ia suportar. Beleza? Então é isso aí. Só uma dica aí para, mesmo o carro sendo novo, aquele carro é um carro 2015. Quilometragem razoavelmente baixa, mas sumiu o óleo. Não sei se colocaram óleo errado, alguma coisa. Eu sei que deu isso aí, ó.
praticamente nada de óleo. Bacana? Então é isso aí. Só mais uma dica aí da Pepe Autopeças e Serviços. Bacana? Só um lembrete aí. Curte aí, compartilha. Se inscreva no canal para ajudar no crescimento. Bacana? Até o próximo vídeo.